eu for embora. Já viu vó já? Né? Tu viu vó? Tio, ela desliga lá. É. Não, a senhora falou com o Maria? Falei, agora. Falou? Falei, agora. Viu vó já? Você viu vó? Você só aspirou, foi viu? Não, só aspirei. Onde as frutas ali, o mocó? Como é que tá você? Vamos pegar e achar a mim, né? Não tem comida, não, que os bichinhos não passarinho, então, por conta dos mocó que tá ali.